Bom, estamos de volta na trilha. Agora nós deixamos nossas companheiras para trás, porque nós vamos subir ali. Elas estão lanchando, nós vamos deixar elas quietinhas lá. Se essa câmera começar a granular, eu vou ter que desligar. Olha, eu não concordo, é isso aqui, ó. O pessoal sai para passear, larga os plásticos, larga tudo para trás. Aí eu não concordo, não. O irmão Zezinho disse para mim que esse pé de árvore é um didarzeiro. Eu vou falar igual ele falou, didarzeiro com R. Depois, se a gente tiver errado, a gente corrige. Vamos lá, agora só faltam os homens, só elas ficaram lá embaixo se alimentando, dando mamar para a nenenzinha que está com a gente também e passando um tempinho ali descansando. Eu estava comentando com eles, Madalena só ficou porque elas ficaram, senão Madalena estaria conosco aqui. Já conheço o jeito da minha esposa. Quase morreu do coração, né, moço? Uhum. Uma pomba. Pombinha. Vai, seu Zezinho. Vamos? Força. Peguei a força. Jesus amado. Agora sou eu. Só que eu vou ter que desligar porque vai balançar demais, né? Então, vou desligar, tá bom? Parei aqui no meio da subida para registrar essa flor, gente. Que na minha opinião faz parte da família da orquídea, será que não? Aí, ó. Bem no alto aqui da pedra. Bom, subi metade dessa pedra. Agora eu vou registrar o resto da minha caminhada. Tem que ir subindo, logicamente procurando um lugar mais fácil. Subi isso aqui tudo. Aí, ó. Tava lá embaixo. Tava ali, ó. Vamos continuar. Bom, agora estamos no topo dessa pedra que eu mostrei lá de baixo. Então agora ficou mais fácil. Deixa eu chegar aqui para vocês verem onde a gente tá. Chamada Pedra Redonda. Aí, ó. Que lugar magnífico. Aí. A fazenda que eu mostrei aquela hora. É aquela fazenda lá. Aliás, uma tarde muito bonita. Eu vou virar para lá onde que ele estava e vou até lá. Aqui a imagem já é outra tonalidade. Tá a minha sombra ali. E ali embaixo tem uma terra de, com certeza, de cultura. Para cima é pasto. Manzazinho, onde que é? Oi. Onde que é o lugar? É? Eu não vou me dar pedra. Ah, é? Então nós vamos ter que ir até lá, né? É, naquele lado. Então vamos lá. Vambora. Vamos continuar andando, nós vamos naquela outro lado daquela pedra lá.
uma lagoa lá embaixo. Aquela lagoa é muito boa porque tem que irrigar aquela lavoura, a retirar água dali com a bomba. Chegamos então em cima da pedra maior, sendo recebidos por essas belas flores. Opa, aí. E agora nós vamos naquela ponta ali, que o pessoal já chegou. E eu vou me aproximar deles também. Cansa, viu? Mas vale a pena. Isso aqui é bom passar uma noite aqui no alto, acampado. E para quem gosta de luzes estranhas no céu, não tem coisa melhor, né, do que estar aqui. Coisa boa. Onde que é, meu irmão? Aquela ali? Mas aquele barracão não dá 2 quilômetros, não. Aquele barracão ali? Onde você colocou lá, irmão? Onde você colocou lá? Pro lado lá do barracão? Tem um negócio branco, o que é que vem aqui lá? Mais soja. Agora nós estamos no limite mesmo da pedra, né? Da pedra maior. Tá vendo lá? Se acontecer de cair aqui, não acontece nada, não, irmão? Tem mais uma coisinha d'água lá, ó. Tá vendo, ó? Deve ser água de chuva. Tá longe, tô tremendo, porque... Ah, levantaram duas pombas lá. Fazendo foto. A Madalena tá lá embaixo, gente, ó. Fazendo foto. Isso, Zezinho, bem na frente. Tá certinho. Olha só, gente, lá embaixo a Madalena tá com a turminha fazendo foto lá, ó. Ela já nos viu lá. Só que agora não consigo segurar, tô sem o tripé. Tá vendo que eu não consigo segurar? Uhum. É duro segurar aqui, porque eu tô sem o tripé. Nossa. Eu só com 2 pés, né? Falta um. Aí. Não, mas uma só. Tá enchendo o bolso? Não, vai achar uma pedra adequada aí. Não, mas eu não enchi nem, eu peguei qualquer uma. Qualquer um tem, gente. Já pega do mesmo peso. Mesmo tamanho. Aí, ó, tamanho dessa. Que lugar lindo, não? Então vai, arremessa. Olha o pasto, que bonito. Quer o primeiro? Então sai daí. Depois vai escapar um pouco ali. Olha só o que o sol faz, ó. Ua, ua, ua. Brincadeira de criança, ó. Dois marmanjão tacando pedra de cima da serra, é mole? Mano, que mate lá, ué. Mão Zezinho e o Dalto jogando pedra. Ei, lá, hein? 10 metros. Pegou no dedo? Não, e outro dedo. Cortou? Com muita força, cortou o dedo. Cortou o dedo dele. Nossa, gente do céu. Tem uns gadinhos lá na frente. Vou gravar pra vocês verem. Já tô botando aqui a pedra. Ô, um gadinho. Ó.
Passou de onde você acertou, gente? Passou, vai, passou. Aí, assim. Aí, meu braço. Vai, Dalton. R$10 para cada um. Quem chegar mais longe ganha R$10. Ah, lá, hein? Quem não tem o que fazer, inventa. Na beira do mato. Acho que não vai mais pesado. Nossos carros estão lá embaixo, ó. E olha que coisa mais graciosa de se ver no entardecer, ó. As pedras. Vamos ter que descer e passar por lá. Madalena e o pessoal estão ali. Um avião. Só que não dá para poder filmar de acordo, não. O pescoço dói e muito. E os rapazes continuam atacando pedra. São dois crianção, olha. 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 Olha, olha. Oi. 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 Responde. Tá apanhado, Alto. Ele mais quantos? Oi, meu dedo, eu consegui tacar. Ah, não acredito. Eu não acredito, nunca mais. Eu só tô mirando de cá aqui, ó. Bom, vamos descer a serra, pessoal. Tem só esse lugarzinho aqui pra nós descer, ó. Ó, só isso aqui, ó. Mãozezinho em cima do pé de cedro. Aí, que é melhor. Mãozezinho em cima do pé de cedro. O que é essa sortinha aí? É a fuga dele. Caralho, que aí o dedo quebrado? Meu Deus, o dedo caiu do lado, né? Chacoalheiro, pobrinho. Fizemos outro caminho agora, gente. Eu e Madalena desviamos das pedras para não judiar muito o joelho da Madalena. E também por causa das traias que nós estamos carregando. Nós estamos passando aqui dentro de um, como diz um amigo meu, dentro de uma abobrá. Dentro de uma plantação de abóbora. Já colheram. Só que eu não vou parar porque tem uma casa ali na frente. E de repente se eu paro, o dono acha que eu estou mexendo no que é dele. Eu não quero encrenca. Já colheram não, né, bem? Estão colhendo ainda, né, preto? Tem muito, ó. Fala que já colheram. Ah, colheu bastante. Hoje, né? É. Tem muita bastante abóbora no chão aí. As abóboras lindas, por sinal, hein? Isso aqui tá com tudo, deve estar tudo como refugo, né, bem? Tudo como refugo, ó, gente, ó. É, tudo como refugo. Aí. Mas eu não vou parar, não. Vou continuar aqui, ó. Pra mim descer por aqui, pra gente sair, né? Lá embaixo. Agora nós estamos atravessando o milharal, que já foi colhida as espigas também. Vamos bem. Tá ligada? Tá. Nesse momento, já são, eu acho que quase 6 horas da tarde. E ali em cima eles estão descendo ainda, ó. Olha que eles estão descendo lá, ó. 5h17. Ah, 5h17. É porque o sol se põe mais rápido aqui, né? Descendo lá no alto, ó. E acho que eu vou fazer o mesmo caminho que eu fiz, mas a Madalena. Vamos? Cadê o chapéuzinho? Guardou? Aqui dentro. Ah, tá.
Olha que aventura mais agradável. Pelo menos eu amei, viu, mané? Gostei muito de ter ido pra lá. Só que nós fomos corajosos, porque tendo criança junto, e nós demos conta. E dá a volta. Sair em algum lugar aí. É, ué. Mas ele tá puxando pra não bater em vocês, o arame. Aí, ó. Eu vou confiar muito você. O Zezinho e a matula dele. Cadê os outros? Acabou o salgadinho ou tem salgadinho ainda, Zezinho? Tem salgadinho ainda? Tem. Você baixou o preço agora depois de tudo isso aí, não? O mesmo valor? Não, subiu, subiu que nada, se viram, não quero nem saber. O trabalho que deu pra subir o morro. Vai querer? Vou querer, lógico que eu vou querer. E tá lacrado. Tá lacrado? Você não quer vender pra mim. O trabalho que deu pra subir o morro pra descer, agora é mais caro. Vem meu pai segurando eu com a mão e minha mãe com a outra atrás. Pode pegar a parte sua, que deixa a minha parte que eu pego. Pode descer. Vou levar essa aqui dormir. Ai, tem que esperar. Vai me esperar? E aí, o que você achou do passeio? Bom. Gostoso, né? Pode descer que eu vou junto com você. Eu só queria ter encontrado um lugar mais lindo pra sentar, porque lá onde a gente tava sentado... Ah, não, era só pedra mesmo, tá? E machuca, né? Apesar de que eu levei pano. E eu, gente, levei o violão pra gente chegar lá em cima aí, louvar a Deus e cantar e tudo mais. Mas infelizmente não deu tempo a gente fazer isso, porque eu tinha que ir lá do outro lado, na outra pedra maior, que eu tinha que fazer um trabalho de fotografia pro Mozezinho, aproveitando o nosso passeio. Na volta, o pessoal com pressa para ir embora, não foi possível. Carregando um peso para lá e para cá. Levamos tanta comida, gente, parecia que a gente ia ficar uma semana. Dá pra fazer outro piquenique amanhã, o que tem aqui, viu? Acho que dá mesmo. Ei, irmão Zé. Irmão Zezinho. Vamos fazer outro piquenique amanhã, porque o que tem aqui dá pra fazer outro. Vamos, vamos lá no pique da... Não, mas nós não vamos subir pedra mais não, porque amanhã as pernas não aguentam amanhã. Vai ganhar essa cadeira? Amanhã só andar no pico. Pico do que você falou? Hein? Pico do quê? Onde fica esse pique da Boa Vista? Lembra? Não lembro. Fazendo Buiuna lá, ué. Ah, nós podemos ir lá mesmo. Lá o carro vai ter pertinho, né? É verdade, nós podemos ir lá mesmo. Aonde? É lá onde nós fomos lá ontem. Que nós filmamos aquele rego d'água lá. Não, ainda nós fomos no homem lá que você desceu. Isso, nós fomos no homem lá. É antes do sítio do homem. O pico da Boa Vista. Ela já acaba com tudo isso aí que tem aí já. Ué, falar pro dono também. Para terminar então esse nosso passeio, alguém veio aqui e colocou uma cabeça seca. Cabeça seca? E agora? Cabeça seca de vaca, Madalena? É, né? E aqui está o lugar que nós subimos. Fomos até aquela pedra lá. Aí só foi eu, o Dalto, o irmão Zezinho, e qual é o nome do outro mais velho lá, do menino dele? Bem? É que o pessoal se arrumando para a gente ir embora. Qual que é o nome do outro mais velho? Aquele de vermelho ali? Daniel. Daniel. O pessoal está se preparando para ir embora. Depois de um passeio gostoso desse, vamos então dar um término aqui. Gente, olha o que aconteceu aqui que o Mozezinho me chamou. Olha onde os marimbondos arrancharam enquanto a gente subiu lá nas pedras lá, ó. Ó. Nós estávamos lá, enquanto estávamos lá, olha o que eles fizeram aqui, ó. Ó. Isso aqui é o Paulistinha, não é? Não, né? Não é o Paulistinha? Não é, né? Eu conheço por Beira Casa. Beira Casa? É. Às vezes eu mesmo, hein? Taca fogo. Tá vendo, pessoal?
Dá pra entender? No carro, ó. Eles querem carona. Ela não ferrou não, filho? Ferrou? Hã? Olha uma marquinha amarelinha nela ali lá. Ali embaixo também. Cadê? É mesmo. Aqui embaixo, ó. Ali, ó. Ô, mozazinho, tem mais embaixo também, ó. Hã? Ali embaixo também, ó. Ferrou muito doído. Sim? Olha lá. Nossa, vai caber. E agora? O que você vai fazer? Ah, não sai igual isso. Ficou, Ela fica perdendo. Que coisa, né? A gente arruma para a nossa cabeça mesmo, né, Ben? Passeando, a gente vai cada coisa que eu vou falar. Ô, Miguel. Miguel. Você viu? Tava querendo tacar a pedra na pedra para ver se quebra a pedra. Então? Que pedra que vai quebrar? Qual que é a ideia da gente fazer para nós sair daqui agora? Para ir embora ali. Você vai fechar? Não, não entra dentro. Daí eu fecho aqui. Só daí eu fecho para você, né? Você entra no carro e eu fecho para você. Mas se eu fechar devagarinho, não é nesse dali. Quer ver? Meu, hein? Baixa devagarzinho também, meu irmão. Baixa bem devagarzinho. Opa! Você tava fechando e eu tava prestando atenção neles, né? Perdi o foco. Deixa assim mesmo. Já travou já. Travou já? Agora é só nós sair andando. Agora estamos retornando para nossas casas. E na verdade não são nós, porque eu estou na casa dos outros. Estamos voltando para a cidade. Temos aí alguns quilômetros para rodar. Eu vou até marcar. Mas não é tão longe não. Mas foi bom, foi. Mas que eu estou cansado também, eu estou. Comendo salgadinho ainda, acredita? Estou que nem criança. Os galináceos. Cadê? Nem vi. Toma, certinho. Vai na frente. Mas não corre muito não, viu? Pode ir. Não, vai na frente. Se eu me perder, eu vou acabar parando em São Paulo. Você conhece o caminho, eu não. Toma. Na frente, ele conhece o caminho. Vai escurecendo, eu não conheço ele no lugar errado. Aí pronto. Acabou? Bom. Agora tá ficando bom? Tem as farelinhas agora. Vamos aproveitar agora. Vamos mandar alguns abraços para as pessoas que nós queremos bem. As que a gente quer bem também, mas que não conseguem nos lembrar, vocês nos perdoem, é muita gente, viu? Eu quero mandar abraço pro seu Vanderlei lá de São Paulo, lá de Alfenas, a nossa querida Carolina, lá de Pirapozinho, nosso amigo Ocimar, lá de Limeira, nosso irmão Gameleira, do Mato Grosso do Sul, nosso primo Márcio, a nossa querida Josimeire, que tem nos ajudado tanto, né, Josimeire? Lá de Tarabai, nosso amigo e a família dele, Vieira. E lá de Cabo Santo Agostinho, nosso amigo e a família Reginaldo, ô, coisa boa. Patrícia do canal Pedacinho do Céu, um abração para você. Ô, dona Lourdes, a Giane. Nós vamos trazer vocês aqui na Pedra Redonda pra gente subir lá, tá bom? Como é que chama a menina do rio lá? Ah! A
Bete. A Bete. A Bete lá, a Bete de Maché. Subi de lá na Pedra Redonda, igual nós fizemos. Vim de bicicleta aqui, Bete. É. Aí vamos que vamos. Pegar seu Vanderlei e seu Vanderlei. O senhor também vai subir com a gente lá. Ô Cício, Cício Ventura. Mário Nunes. Mário Nunes, vou ter que pegar uma corda, fazer uns par de nó. E um gancho, né? Vamos puxando. O senhor sobe lá, não? Vou ter que fazer igual eu tô falando. Vai lá, vai puxando ele, vai levando pra cima. Coitado. Ô, seu Mário. Tá zoando o senhor, Mário. A amizade nossa é uma bênção. Não vejo a hora, hein? De a gente se encontrar. De fazer umas aventuras dessa aqui, ó. Vai ser bom demais. Tem muita gente que eu gostaria de estar mais próximo, meu Deus. Como eu gostaria. A gente pega carinho nas pessoas e depois tem aquela vontade de passear com eles. Tem vários, viu? Paulo Basile, te queremos um bem muito grande, rapaz. Leandro, da cidade de Charqueada. Vamos de volta pra casa, atrás de uma boia. Atrás de um atrás banho. De um banho. Vamos virar pra direita, fazer um contato pra direita aqui. Aí, agora é só descer. Você lembra de mais alguém aí, Madalena, que a gente pode trazer aqui pra dar uma volta nessas pedras aqui? Lá de Brasília, o seu João e a esposa. Nosso irmão Sebastião e nossa irmã Maricrê. Nossa querida Ana Paula Xavier. Jaci Gomes de Melo, um abração pra você. Glória Cruz, Deus te abençoe. Lá de Jacutinga, nosso irmão José. Também temos lá do Paraná, Tiago. E lá do Rio de Janeiro, a nossa amiga Bete Magé, é a cidade onde ela mora. Leandro, Leandro. Leandro Heringer. Muito boa pessoa. O Pio tá sempre nos mandando mensagens edificantes. Um abraço. Pedro Carpini. Muita gente fina lá da cidade de Limeira, onde a gente mora. Quero mandar um abração também especial para minha tia Geni, lá de São Paulo. A Cássia, puxa vida, a Cássia, lá de Brasília. Um abraço, viu? Deus abençoe você grandemente. Nós temos uma pessoa querida que mora em Minas Gerais, chamada Elizabeth. Ela e seu João, seu esposo. Deus abençoe. Marlene Guzmão, nosso abraço para você também. E minha prima Nilma, lá de Tarabai. E lá de Recife, o Isaías Santos está sempre nos mandando também mensagens edificantes. Neirce Veiga, um abração. Mário Nunes, até já brincamos com você, hein? Brincamos com você. Você é gente fina demais, meu amigo. Te queremos bem. A minha querida filha Cássia e a família dela. Né? Meus netinhos queridos, meu genro, um abraço. Deus abençoe vocês. Irmão Mauro e irmã Judite. Oh, coisa boa. Um abraço. E o Cícero Ventura, hein? Já brinquei com ele também. Gosto muito dele. Tia Judite, lá da cidade de Presidente Prudente. Um abração. Não esqueci da senhora, não. Minha prima Hilda. Tomara que você esteja nos assistindo também. Deus abençoe.